Roublar de Upermago e Heliotrope. Já vou falar quem é, velho. Mimimir, Vicadelo e Golias. Mimimir, não sei do É que bem tratar. provável, velho. Não, não é bem provável, eu tenho certeza que são eles. As bonecos deles, pô. É o Mimi, o Vicadelo e o Golias, mano. Aí. Já posso trollar, então. Arerê. E aí, Beiros Malas? Discordista com Golias e Mimimi, mano. Só esse criminoso, velho. Só o bandido que já matou e já roubou, hein, velho. Vamos lá, Bem vamos ao jogo. convidativa essa resistência ao empurrão negativo do Vic. Bem convidativa, velho. Mas a ordem da iniciativa é completamente não convidativa, cara. Ah, Mimimi, seu traidor de merda! Com nós ele nunca bufa dois, né, mano? Mimimi, você é um palhaço, cara. Você é um cretino. Não tem como. Não tem como, velho. Eu nunca mais jogo com Mimimi, velho. Só porque você ganhou o sorteio? Não, porque você tá bufando dois. Comigo você bufa só um. E aí, Chito Noob, bem-vindo, mano. Enigler. E aí, The Biterson. Eu falei que tô com saudade dos meus bigos lá. Parei de jogar contra o Temporis. Ah, perfeito. Protetor de Atena, pô. Mas a guilda acabou? O que aconteceu com a PTR? Não manjo, pô. Eu não acompanho o mercado da bola do Willy. Provavelmente vai me colocar em gravidade, Mamute. Vai colocar uma armadilha de gravidade ali. Vou matar o quadrante. E se eu ativar e tirar o bicho de lá? Calma aí, deixa eu ver o que vai fazer. Não, ele não colocou. Matou o quadrante só. Ih, caralho, viveu. Agora morreu. Graças ao mamute, o quadrante morreu. M. Pode dar no Ok. Shellar. A galera que joga no Croca, a partir de qual level o recurso vende bem? Só recurso de level 200? Na sua grande maioria, Rafa. Recursos úteis, tá ligado? Que servem pra fazer coisas, sei lá, tipo poção de coletor, essas paradas assim, tá ligado? Eu ia até pegar um set pra voltar a jogar, mas as camas inflacionaram. Como assim as camas inflacionaram? Alguns itens ficaram mais caros, né, mano? Itens, ogrines, mas isso. É, ogrines, ó. Coleficha e tal, mas isso é bom até, mano. Não é ruim. A nossa iniciativa é uma desgraça, o Mamute. Porque o Acredito Goli não, vai pô. jogar agora, tá ligado?
difícil que deu, mas tá difícil. O Gori vai levar o Vicky de volta. Ou vai levar você, ou meu Eka, tanto faz. Acho que ele vai me jogar lá pra baixo. Levou meu Eka. O Zeca joga agora. Mas não vou conseguir bater no Vicky. Mas o gole tá ali no centro, né? Dá pra apanhar pra todo mundo, né? Uma dessa? Ele já tomou uma tecada. O Vic vai matar sua torre, Mamute. Provavelmente. Uhum. E dar a contribuição do gol. Pô, ele teve que gastar a torre inteira na torre. Travou. Consegue se puxar em mim, não mais. Ah, mimimi, já vai lançar essa daí, né, velho? Partida louca do caralho, né? Troca de alvo o tempo todo. Chega de trampo, tuntz, tuntz, tuntz. Salve, salve, Beni! Tuntz, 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 tuntz. E aí, Benassi, valeu pelos bitola, meu amigo. Você tá bom? Ai, vamos ver. Vez do gole. Acho que o gole mata meu Eka, cara. Ih, ele tampou os portais. Ele vai curar o Vic. Jesus, que vontade de meter um bando, Benassi! Vou falar com o teu chefe pra te prender depois dessa. O pior é que ele é o chefe, King Yats. É aí que mora o perigo. Olha ele aí, ó. Tô ótimo e ribu demais com a tua cara de PQP. E aí, Ben Olerson. Valeu demais, meu amigo. Tá muito longe, Mamute. Tá muito curado, velho. E o Helio? É o alvo. Um aninho em Magula. Tamo junto. Quem chegou aí? Quem chegou aí? E aí, Fezito? Seja bem-vindo, meu amigo. É, Mamute, você tem que matar esse gole logo, hein? Fezito, muito obrigado pelo resub, Ben Olerson. Você também, mano. 12 meses do Fezito. 2 mesinhos do Ben Assersons. E é nóis, meus amigos. Muito obrigado pelo carinho. Se tiver mais um sub, a gente entra no Hype Train, hein, galera. Bora que bora. Você não chega, né, Pavão?
Cara, se não der pra matar o Wally, tenta puxar meu Eka pra esconder do Mimi, tá ligado? E aquela guardinha lá em cima pra vocês puxar, talvez ajude. Mas ó, se vocês puxarem aquela guardiã e entrar no portal, você consegue jogar o goleiro sempre nessa parede também, né? Não, é isso que eu tô pensando em fazer. Agora é. Ele meio que facilitou, né? Vai aí, boa sorte. Olha o Benassi como vem! Mandou 5 save gifts pra turma. Ai, tinha uma armadilha, aí fodeu. Puta que pariu. Eu ia fazer o contrário, né? Eu ia puxar na roleta. Tá, faz o que der então. Pelo amor. Fazer muita coisa, né? Não fazer muita coisa, não. Ai, é um pouco complicado. Eu ia me puxar aqui, ó. Ia me puxar aqui. Mas tá bom. Ia dar errado de todo jeito, porque a trap tava ali, né? Do lado do guardião. O homem tá no dinheiro? Benny, muito obrigado pelos 5 sub-gifts, meu amigo. Que o universo retribua tudo em dobro, velho. Muito obrigado, mano. E se tiver mais um sub aí, a gente já entra no level 2, hein, galera? Do Hype Train, mano. Um sub ou 100 bits de qualquer pessoa que não seja o Benassi e o Fezito, né, mano? Porque eles já mandaram. Mas aí... Isso não foi errado, não? Mata o pai ali, pô. Matei. Caralho. Porra. Caralho, vi que jogou muito ali naquela hora, viu, velho? Calma essa aí, não acabou ali. Não, mamãe. Eu sei, mas eu só tô elogiando a jogada dele. Foi foda ali. Mas é muito estranho isso, né, também. O cara, sei lá, parar o movimento porque... Não sei, eu acho estranho, mas tudo bem. Beleza. Vamos lá. Mano, qualquer coisa já bota essa torre de cura no level 3. Troca no 5 e me dá um dali. Não sei. Beleza, beleza. Se não tiver nada muito diferente. Antes de trocar, dá pra procurar o mago também. Se dá pra fazer tudo isso, mas se der... A torre já vai ficar ali perto do mago. Já vai dar uma curada legal. E... Mas é mais importante até curar o mago do que o Eco agora, que tá tecado. Bate muito. 50 segundos, galera! Bora aí, mano! Um sub gift, bora! Sem bitolas! Não deixa o hype morrer, velho! Ajuda nós! Ih, mano... Este guardião me trollou. Mas você pode me puxar, mamute. Eu estou nervoso. E aí? Puxei turno passado. Tem que te curar, né? Sim, tem jeito, tem que né? Curar. Ah, sei não, acho que o menino me mata. Ainda bem que o pescador puxou a guardiã, mas eu acho que eu morri igual. Aí ferrou. Tomar os dois, né? Não, ele vai dar aqui volta a bomba lá na outro meio e bombar. Ainda bem que tinha aquela parede ali pra me salvar um pouco. Meu Deus, quando nem vi, né?
Joguinho duro da porra. E aí, deu sorte ou você acha que não precisa? Eu acho que... Não sei não, você que decide. Eu também não sei, cara. Vamos arriscar. 13 AP. Acho que ele não consegue, não. Vai tentar me bater aqui, os dois. Pera aí, cara. Quem joga pra depois cá. De mim é o menino, né? Sim, mas vem pra cá o máximo que você puder, velho. Uhum. Eu fico bolado. Não tem maionese temperada em lugar nenhum em Curitiba? Como assim, cara? Maionese temperada é bom, né, velho? Eu usei o Prime na live do meu amigo. Relaxa, Chito. Tamo junto, cara. Não esquenta, mano. Falou de dogão, eu até pedi um. O Benassi tem uma dogueria, fi. Fala dele. O tamanho desse guardião, Pablão. É o Pablão versus o Pablão, hein, mano? Vou descer, hein. Beleza, jogo complicado, jogo difícil. O pescador travou o mim lá embaixo. O arredão tá maior que eu, mano. Literalmente, é quando a criatura supera o criador, Mamute? É, exatamente. Ah, vem, vai bater em mim. Que deve gastar o turno inteiro pra matar a torre, né? Queria estar com o gatinho de cura agora. E aí, Benassi, mentira que teu dogão é daqui? Abre amanhã, eu vou colar lá. É da minha família, mano, Benassi. Aí, ó, o Benassi vende os hot dogs aqui no Dovos ao Cubo, hein, Benassi? Porra, puta que pariu, irmão. Se nós ganhasse um sub a cada hot dog vendido pelo Dovos ao Cubo, tava pago, né, Beni? Tamo junto, Benolas. Não sei muito o que fazer aqui. Se tiver, tipo, sobrando AP, sei lá, hein? Bota uma cenoura aqui, ó. Fica escondido mesmo, tá meio osso. Dá uma torta no meu Sheller. Uma torta? Um sub a cada hot dog, o Benassi tava falido. O Raul era do meu tio.
Se você trazer o... Acho que dava pra matar. Conseguia trazer. Se tivesse trazido o mimimi. Um retorno espontâneo não dá, não? Vou jogar sereno, mamute. Nós tá os três morrendo. Ele vai dar outra combinação elemental, o Ademoga HPM. Esse guardião também tá causando um certo desconforto, né? Agora tô fugida. Ah, vamos ver. Tem assistência? Tem, mas não vai funcionar muito bem porque só se eu tirar o Eka daqui, tá ligado? Pode ser. Senão o meme vai me arrebentar. Beleza, beleza. Quanto tem gravidade? Agora tem que arriscar, né, mano? Você não consegue me puxar? Gravidade? Não dá? Fudeu. Vou trocar com a cenoura, vou bater tudo no Vic. Puxa a guardiã, daí de onde você tá. Puxar? É, porque vai curar o Shadow. Andou pra frente, né? Se der pra botar level 2, pô, agora já. A bomba tá removível, né? Então, assim, ele não pode... Lá, eu mano. Acho. É pesada, sei lá. Morri. Tem um de réis? Morri, pô, esquece. Um suspiro, Pablo. Mas ele me curou, né? Morreu, 1500. Nossa. Bate tudo no vinho, que é isso? Lembra de deixar desse lado aí pro Eka conseguir bater, né? Que jogo tenso. Caralho, quase que Shella vai de... Tomou 400 de dano, cara. Ah, não vi essa porra, cara. Tava no modo negócio. Coisa boa. Porra! Jogo difícil, hein, velho? Meu Deus, Pablo. É isso, cara. Nossa senhora, cara. Vou matar a bomba ali? Não, acho que nem vai matar, né? E aí, Mamute? Quer morrer os dois pro Mimi, porra? Ele tá de último suspiro ainda, cara. Não morre, não, caralho. Não morre, não, é? A nossa sorte é que tem uma bomba muito longe aqui, cara. Eu não duvido não morrer, não. O Shella já foi, já. O Shella subiu. O Shella vai morrer, mas o bicho não vai morrer, não. Eu tenho mais resto que você, pô. Miozola de vida no Miros Malersons. E é isso, mano. Easy Farm, Corno Bandido. Você tá ficando louco?
Os caras suando a tanga aqui, Essa cara. foi Os caras suando a tanga no jogo, velho. Jogo bom, foda, velho. É o mano. que eu sempre digo, né, cara? É melhor escapar fedendo do que morrer cheiroso. Cara, quitou, mano. O cara ficou Ai, ai. puto. Que Oi, por isso? quê? Nada. É isso, galera. Se você gostou do vídeo, se inscreve, deixa seu like, deixa seu comentário. E tamo junto. Valeu, Mamute. Valeu, Mirosmala, Vicadelo e Congolias. É nóis.